começando mais um Você na TV. Bom dia, Brasil! Bom dia você, meu amigo, minha amiga, que tá ligado aqui comigo. Ah, pois é. Hoje o que não falta é... Hoje um programa especial. É um programa mais de que especial. Todas as revelações é de ex. Ex-casado, ex-novo, ex-namorado. Ixi mesmo. A Kelly, tudo bem, Kelly? E João, tudo bem? Bom dia! Bom dia! Você tá bem, Kelly? Eu tô, e você? Eu tô ótimo, quero com saúde e você que também, bom. Né? Graças a Deus. Graças a Deus. Isso já é maravilhoso, graças Isso, a Deus. Isso, verdade. Bom, quer dizer que hoje o programa é só ex? Só ex, João. Tá parecendo aquele reality show lá do ex com não sei o quê, ex com não sei o quê, ex que só dá buchicho, rapaz. Exatamente, ex João. Ex dá problema mesmo, hein? Quando a gente faz programa que tem amigos, namorados, irmão com mãe, você já dá briga, né? Agora, ex... Você imagina ex. Tudo ex? Tudo ex. Tem ex... Ex-namorado, ex-noivo. Ex-casado. Ex-casado. Ah, mas ex-casado, o que o cara vem falar aqui? Bom, é o seguinte, ó. Você quer ganhar 4 milhões em prêmios? Agora. É, então fica aí, não sai daí. Não saio. Eu vou aqui, vem cá, vem comigo aqui ver. Meu amigo, minha amiga, você já sabe que para participar dos sorteios do Festival de Prêmios Sorte Agora, tem que assinar o RedeTV Plus. Mas ainda não é assinante, então corre, porque você tá perdendo tempo, meu amigo, minha amiga. Nesse domingo sai o último Quid. Isso aí, lá no programa do Encrenca. E na semana que vem, a tão sonhada Mercedes C180. Se você parou de assinar por algum motivo, tá na hora de voltar. Quanto mais tempo você continuar assinando, mais chance você tem de ganhar, porque tem sorteio todos os dias. É aquele precinho que você já conhece, menos de 75 centavos por dia. O que que você compra com 75 centavos? Quase nada, né? Mas aqui você tem chance de ganhar prêmios incríveis todos os dias. Então pegue agora o seu celular, aponte para o QR Code que está na tela, assine e acesse redetvplus.com.br. Você pode assinar usando o Pix ou qualquer cartão de crédito. E se for cliente da Caixa, ainda pode usar o seu cartão virtual e pagar no débito. Agora, quer saber dos prêmios? Veja! Olá! E aí, você aí de casa, olha, me diz uma coisa. Qual vai ser o sextor de hoje, hein? Olha, vai maratonar aquela série nova aí com o Mozão. Mas olha, você já pensou em fazer isso com uma TV enorme, novinha, com a imagem perfeita de última geração? Nossa, Carlinha, agora só falta você dizer que dá para ter uma TV dessas sem gastar o salário de uns 6 meses, por exemplo. Ah, Lê, mas é claro que dá. Olha, gente, é só assinar aqui o RedeTV Plus por menos de 75 centavos por dia para concorrer a este presentão. Que maravilha, hein? E melhorar aí o seu programa de sexta-feira. E olha, pode ser ainda hoje mesmo no programa Alerta Nacional. Meu Deus, está fácil demais, não é mesmo? E não é só um Smart TV, não. A gente ainda sorteia uma Mercedes incrível no final da nossa promoção. Daquelas que todo mundo olha quando passa, sabe? Passa. Já pensou você passando assim? Já pensou, Carla? Ah, muito linda, né, Ale? Gente, é cena de filme, né? Olha, gente, aí é só esperar aí os pagodes voltarem pra eu chegar abalando no meu sextor, gente. Oh, meu Deus do céu, que beleza. Então você aí de casa, meu amigo, aproveita, assina agora, porque a sorte pode mudar de vez a sua vida. Beijo, gente. Tchau, tchau. 4 milhões de reais em prêmios, hein, Kelly? Hã? Muita coisa, hein, João? É bom, hein? Muita coisa. Quem faria com 4 milhões de reais? Olha, deixa eu ver. Não fala, não. Depois não, não vou falar. Pensa, segredo. Pensa, segredo. Pensa, quando eu ganhar, eu venho no seu programa revelar. O que que eu vou fazer? Então tá bom. Vem mesmo. Vou. Bom, é o seguinte, que história do... Vem cá, mas tem um Tudo por Amor, que o cara traiu a mulher, né? Tem um Tudo por Amor, que ele traiu a mulher, João. Com quem que ele traiu a mulher? Ele traiu a mulher, eu posso dizer que é uma vizinha, é uma moça que morava próximo à casa do pai dele. Ah. E o pai dele, João, tinha tuberculose, estava fazendo tratamento para tuberculose. Deus, Jesus. E essa moça ajudava muito. Você sabe pai. Que antigamente o pessoal, quando tinha essa doença, terrível, que eu não gosto nem de falar o nome, ia para Campo de Jordão, sabia? Sabia. O ar lá era muito puro, né, João? É puro, é. É muito puro. Não pode andar na Avenida Paulista, né? É. Aí vai ser complicado, né? Aí é complicado. Com aquela poluição danada, né? Bom, mas e aí, o que aconteceu com ele? E aí, João, ele se envolveu com essa moça por 2 meses. Foram casado? 2 meses. Mesmo casado. O cara tava casado e se envolveu com outra mulher? Sim. Meu, mas uma mulher já dá trabalho. Duas, meu. E aí, João, toda a separação... Uma mulher dá trabalho? Muito, eu acho.
É? Eu acho que dá trabalho. Você é uma mulher que tá falando. Não, quando eu digo dá trabalho, não é no sentido pejorativo. Não. Eu digo que tem que cuidar, tem que dar carinho, tem que dar afeto, tem que comparecer. Aí o cara vai ter duas. A mulher muitas vezes é melindrosa também, né, João? É. Então você tem que dar uma atenção dobrada. Claro, tem que dar atenção para as mulheres mesmo. As mulheres merecem todo o nosso respeito e carinho. Exatamente. Claro, não, mas em homenagem às mulheres, um beijo para todas as mulheres. É verdade. E agora ele tá arrependido, João, e quer a esposa de volta a todo custo. Tá quer com muita saúde. Quer, tem 5 filhos, então é uma separação mais difícil. O cara tem quantos filhos? 5. Jesus, vai pagar a pensão pra tudo isso aí. É. E aí as crianças também sentem falta, né, João? A gente tem que pensar muito mas quando tem... Além do... Ó, o homem nessa hora, ele vai pensar no bolso. Na hora do bolso que ele vai ver a lambança que fez. Lógico, o filho tem que cuidar mesmo. O filho é pra vida inteira. Agora, traiu a mulher. Bom, eu não tô aqui pra julgar ninguém, cada um faz da vida o que quiser. Agora, e o ex-casado que vem revelar segredo aqui? João. João o quê? Eu vou falar uma coisa pra você, tá? Ah. Esse casal, o primeiro que vai entrar agora, que é a Tatiane e o Luiz, eles ainda moram juntos, João. Peraí, separaram e moram juntos? Eles moram juntos. E ela vem revelar um segredo? Aham. Ela que vai revelar? Depois dessa revelação, é ela, João, que vai revelar. Será que eles vão continuar morando juntos? Não, não. Já estão separados, né? Agora, mas mora junto. Deve ser morar junto por causa de dinheiro, né? Pelo que eu fiquei sabendo aí, João, que eu conversei um pouquinho com ela, eles estão esperando a venda desse imóvel. Ah, pra divisão de pra partilha. Pra divisão, exatamente. Isso é complicado. Mas imagina o clima depois dessa revelação. É. Vem cá, e esse negócio de ex-namorada aí? O que, que aconteceu com ex-namorada? Ex-namorada, que é a Maria Eduarda, que vai revelar pra Tatiane. João. Elas são namoradas? Elas são ex-namoradas. Não, elas eram namoradas. Eram namoradas. E aí namoraram separado. Por um ano e estão separadas há 4 meses. E ela vem meses. Revelar o segredo. Você sabe o segredo, João. Sei todos. Você imagina se essa moda pega? Essa moda pega. Te contar. Eu tô dizendo pra vocês aí de casa que hoje o programa tá quente. O programa... Se aqueles reality lá de ex, não sei o quê, já bomba, já dá rolo lá pra caramba, sai cada bafafá lá. Cada babado, né, né, Kelly? Muito. Hoje eu acho que o programa vai estar bem parecido, viu, João? Não, não, bom, eu não quero confusão aqui de briga. Ah, mas vai ter. Não pode ter briga. Vai não ter pode, confusão. Não pode, não. Mas será que vai ter? Ah, certeza, João. Você também gosta, você gosta de botar fogo no circo, hein, meu? João, hoje esse programa tá pegando fogo, não tem como. É mesmo? Hoje tá. Jesus. Então vamos conversar com a Tatiane. Entra aqui, Tatiane, por favor, bom dia. Bom dia, João. Bom dia, senta ali, Tatiane. Ô, Tatiane, o que que tá acontecendo? Ô, Tatiane, você foi casada com o Felipe quanto tempo? Então, João, eu fiquei 3 anos com ele. 3 anos? E... Vivendo junto? Isso. Isso é uma união estável, né? Isso, não, não a gente casou no civil mesmo. Ah, você casou no civil? Isso. Casado ali no cartório, foi no lá no cartório. E pá, pá, pá. A gente tá pra se divorciar. Ah. E a gente já não tá vivendo junto, mas a gente mora debaixo do mesmo teto. Você separou, fala. É, a gente quem tá que morando... procurou a separação? Eu. Aí vocês só estão morando juntos por causa de vender o apartamento. Porque perdeu dinheiro no jogo. O dinheiro do nosso investimento, gente, que era uma sociedade que a gente tinha. Não, isso é terrível. Perder foi dinheiro terrível. Com o jogo... Bom, isso é a sua versão, vamos ver a versão dele. Felipe, entra aqui, por favor, bom dia. Tudo bem, Felipe? Bom dia, tudo senta bom? Aí, tudo bem, Felipe? E aí, Tatiane, como é que é essa história aí? Você vem expor nossa vida aqui, contar segredo, que história é essa aí? Não, Felipe, você já tá consciente de tudo, não é tudo segredo. É tudo porque segredo. Há quanto tempo eu falo que eu tô insatisfeita, há quanto tempo eu falo que eu quero você fora de casa? Porque eu não aguento que mais. Que história é essa? Que quando não essa? É jogatina ou perder dinheiro... É coisa de música, não, não, é tá a guitarra errado. No último volume. Isso daí já foi passado. Som isso daí no já último é passado. Volume. Isso é último, isso é passado. Ah, eu não já. Aguento. Ô, Felipe, já é passado. Você, tudo bom, bom dia. Bom dia, bom dia, seja bem-vindo. Beleza. Ela tá falando da versão dela e tem que ouvir a tua versão, sim, né? Sim, lógico. Ó, me diga uma coisa, você gosta de jogar pela internet? Eu gosto de jogar poker perdeu pela internet. Dinheiro. Perdi, ganhei também. Inclusive, mas o dinheiro que eu ganhei, que parte do dinheiro que eu ganhei, investi no apartamento que a gente mora junto, entendeu? Olha lá, começa a historinha agora. Agora, uma coisa ela falou pelo menos que você não é ciumento. Você não é ciumento. Eu não sou ciumento, cara. Eu não tô nem aí, entendeu? Mas é o seguinte... Mas também não tá nem aí, só fica jogando. João, a gente tá um ano morando junto e eu não consigo mais conviver com ela. Tem história da Catarina que ela fica com uns ciúmes... Quem é Catarina? Pera, eu vou explicar. Eu vou falar quem que é, João. A Catarina é uma pessoa que trabalhou na casa da família dele muitos anos. Ah, é? Isso, viu ele crescendo. Que legal. Só que ele trouxe ela pra fazer faxina de vez em quando. Só que eu não a conhecia. E os dois têm uma super intimidade. É
Me criou, caramba. Lógico que me criou, eu não vou ter intimidade. Só que ultrapassa os limites da amizade, porque... Por quê? Mas você acha que é... Chegou no cúmulo de uma vez, ele convidou ela pra jantar. Então ele sentou com ela e eu junto lá na mesa. E aí ele ficou se gabando, porque ele fez gastronomia, ele já trabalhou com cozinha. Você fez gastronomia? Fiz, parabéns. Eu adoro gastronomia, não sou cozinhar nada. Até que ele cozinha bem. Minha especialidade é em carnes. Carnes? E é legal cozinhar, né, meu? Eu tenho um enteado que cozinha bem pra caramba. O enteado cozinha muito bem. O João Felipe cozinha muito bem. Alguma coisa ele tinha que fazer direito, né? Agora, essa separação aí, rapaz... Três anos casado, casaram mesmo. Casamos. E agora... Nenhum dos dois sai de casa. A gente não sai. Ela sai ainda, né? Mas. Sair de casa mesmo? Abandonar o apartamento? Não. A gente não tá na briga. A gente tá na briga ali. Eu quero ficar com ela. Ela não quer ficar comigo. Você não quer ficar com ela? Eu quero ficar com ela. Ah. Ela que não quer ficar comigo. Entendeu? Ela não quer ficar comigo. Não dá mais, João. Não tem mais condição, Luiz. Depois que eu vou falar aqui, você vai ver que não tem condição. O segredo é brabo. João, eu tô encucado com esse segredo. Eu não tô entendendo. Você nunca imaginou que a tua mulher fosse trazer um programa de televisão? Fala a verdade. Nunca imaginei, mas eu não sabia mais o que falar. É o programa dos ex. Ex-casado. E ainda pra ouvir problema, pra discutir problema, expor intimidade. Desculpa. Felipe, ó, só pra você ter uma ideia, beleza. A produção bota alguns objetos, algumas coisas, pra fazer uma analogia. Sim, pra ver se as pessoas descobrem o segredo. Tem tudo a ver. O segredo. Inclusive pro telespectador. O segredo tem a ver com... um sofá e tem a ver com essa caixa. Ó, essa caixa aqui. Tá, o que tem dentro dessa caixa, aí, João? Aí é que tá o negócio do segredo. Eu sei que você gosta de enrolar, cara, mas pelo amor de Deus, eu segredo quero saber. Tá quero aqui. Saber. Não, eu não vou enrolar. O segredo, eu vou abrir a caixa, pra você ver que eu não vou enrolar. Eu vou abrir a caixa. A caixa tá aberta. Meu Deus. Eu vou mostrar o que tá aqui dentro. Nossa senhora, não mostra ainda não. Meu, o que tem dentro dessa caixa? Já abri a caixa. Eu vou até fechar a caixa. Você tá me deixando nervoso. Eu vou ver a caixa. O que tem dentro da caixa? Posso abrir a caixa ou não? Pode, abre. Posso ou não posso? Pode. Você quer revelar mesmo o segredo? Ai, João, tô nervosa. Você não quer desistir? Não. Fala logo. Quer desistir ou não? Fala logo aí. Dá tempo de você desistir de revelar. Eu não vou abrir a caixa. Abro a caixa ou não abro? Abre. Posso abrir? Pode. Tem certeza que você quer cobrar a caixa? Melhor, João, melhor. Mas antes, eu vou chamar a Maria Eduarda. Maria Eduarda, entra aí, Maria Eduarda. Bom dia, Maria Eduarda. Bom dia, João. Senta ali naquela poltrona ali, Maria. Tudo bem com você, Maria Eduarda? Tudo, e você? Você também tem um ex? Tenho uma ex-namorada. Ex-namorada. Hoje é dia do ex aqui. Ex-marido, ex-mulher, ex-namorada. Quanto tempo você namorou a Tatiane? Você também chama Tatiana, igual o seu nome. Aqui tem ex e duas Tatiane. Quanto tempo você namorou a Tatiane, Maria Eduarda? Eu namorei a Tatiane por um ano. Porém, nós terminamos há 4 meses. Certo. Ela é bem louca, João. Por que ela é louca? Ela decidiu terminar comigo por nada. Mas não deu justificativa? Não deu nenhuma justificativa. Ela mandou mensagem pra mim no WhatsApp falando que queria terminar comigo. E eu perguntei o motivo e ela disse que não ia falar. Mas peraí, ela terminou o namoro com você pelo WhatsApp? Pelo WhatsApp, sem dar justificativa. Mas não marcou um encontro, não marcou um jantar, não marcou nada pessoalmente pra terminar? Eu vou na casa dela, eu bato no portão, fico chamando. Ah, tomei um susto, pensei, eu vou na casa dela, bato nela, tomei um susto. Não, você não bate não, você bateu na porta dela. Na porta da casa. Não, tem que explicar, senão as pessoas vão pensar o contrário. Não. Você foi lá na casa dela e bateu na porta. Isso. Tá? E a porta que não tem nada a ver com isso, apanhou. Um pouco. É, claro, você bateu forte. Bastante. Tá. E ela abriu a porta? Não abriu. Não? E eu ficava chamando ela, ficava perguntando o porquê dela querer terminar comigo. E ela falava com você de lá de dentro? Ela aparecia na sacada e começava a gritar comigo. O que ela gritava? Sai daqui, sua louca, você tá ficando louca. Ela falava eu vou chamar a polícia pra você. Toda vez que eu ia lá, ela fazia isso. Mas ela que terminou com você? Ela que terminou comigo. Mas você ainda gosta dela? Gosto bastante. E por isso você quer revelar esse segredo? Quero. Nossa senhora, esse segredo é bomba, hein? Você vai ter coragem de dizer isso pra ela aqui? João, eu realmente não queria falar pra ela, mas como Já que ela terminou comigo, eu vou falar.
Vai lavar a roupa suja mesmo. Tô aqui pra isso. Vou te contar. Aqui não é sabão em pó, mas vão lavar uma roupa, beleza aqui. Vou te contar. Você tem certeza? Você não quer? Aqui não perguntei que é pra Tatiane, que não tem nada a ver com a tua namorada. A Tatiane é a mulher do Felipe, ex do Felipe, né? Sim. Você quer mesmo? É isso. João, eu quero. Tá bom. Tatiane, entra aqui, Tatiane. Entra aqui. Bom dia. Bom dia, João. Tudo, tudo bem? Bem? Senta aí, Tatiane. Você é louca. Isso ela já falou o que você falou. Mas ela é mais louca. Mas por que, que ela é louca? Ela é ciumenta, ela é possessiva, ela não sabe se controlar. Ela é possessiva? Ah, ela claro faz o que com você? O que, que ela faz com você? Ó, a gente terminou, eu terminei com ela, porque ela é louca. Ela não, isso eu já entendi que ela é louca. Eu não sei se ela é, você que tá dizendo. Eu não posso falar porque eu não conheço a moça. Agora, não sou louco. Eu não sou louco de dizer que a pessoa é louca sem conhecer, né? Então, mas por que, que você diz que ela é louca? Ela foi na minha casa, depois de ter terminado com ela. Ah. Ficou gritando lá que nem uma louca. Mas você terminou pro WhatsApp, meu. Porque senão ela não aceita. Hã? Ela não aceita. Faz 4 meses que a gente terminou, ela tá aqui. Me chamou pra vir aqui, ela não aceita que a gente terminou. Claro que eu vim aqui pra saber a explicação. Você não quis me contar pessoalmente, agora você vai ter que contar. Eu terminei porque você é louca. Você é ciumenta, você não deixa ter a minha vida. Ô, Tatiana, eu já sei. Eu não sei. Você que tá dizendo que ela é louca. Mas vem cá, mas do nada você terminou assim só porque ela... Mano, o que, que é ser louca pra você? O que, que é? Ela não deixa estar a minha vida. Ela não quer deixar estar a minha vida? Não, não deixa. Ela não deixa eu trabalhar, não deixa eu usar as roupas que eu quero, não deixa eu maquiar. Não eu deixa... sempre deixei você não fazer deixou. Tudo o que você tá não bem maquiada, tô gostando. Tá bem maquiada, tá maquiada, não, tá bonita, João, tá legal. Não, hoje porque deixava. A gente veio separado. Porque se eu tivesse vindo com ela, não ela não ia deixar. É mesmo? Agora ela disse que te ama. Mas eu não amo mais ela. Você não ama? Não amo, não quero mais. Ela não aceita que a gente terminou. Ah, mas você já tem outra namorada, não? Não. Provavelmente ela tem. Olha o jeito que ela tá vestida. Ah, mas e aí? Ela não se arrumava assim. Nunca? Nunca. Tá, eu não me arrumava. A gente ia sair junto. Você não deixava, ela falou? Não, eu deixava. Ela não deixava. Ah. Não deixava. A gente ia sair junta e eu falava pra ela, né? Mas vocês ficavam na casa uma da outra ou como é que é isso aí? Nós tínhamos uma casa juntas. Ah, é? Vocês moravam juntas? Morávamos juntas. Ah, então vocês eram como se fosse as duas um casal mesmo? Isso. É? Então mas... eram casados, praticamente? Não no papel. Não, mas então eram casadas. Sim, mas não adiantava em nada, né? Eu não tinha ajuda dela. O segredo tem a ver com dinheiro. Tem a ver com uma mulher bonita, mulher, sem dúvida. Bonita essa mulher, meu? Bonita essa morena aqui, rapaz. Com batom vermelho, bonita, magrinha, rapaz. É modelo ela? É modelo, Lei? Modelo, bonita ela, né, meu? Hein, Kleber? Bonita ela, meu? Vestido chique, vestido de noiva, vestido de noiva, vestido de festa. E, ó, tá dentro dessa caixa o segredo. Que é isso, meu? É isso mesmo, é? O segredo tem a ver com... Banco Zap Zap? É boleto isso aqui? Isso aqui é um boleto? Boleto, boleto. Boleto de conta. Dinheiro, boleto, mulher bem vestida. Qual é o segredo? Você sabe? Quer saber? Quero saber, ela João, por disse favor. Que deixa de falar o segredo se você voltar pra ela. Não, eu não vou voltar pra ela. Não. Pra passar tudo que eu passei de novo, eu não vai volto. Passar o quê? Então, eu sempre cuidei de nós duas. O marido não quer revelar o segredo? Eu quero. Então pode revelar o segredo, pode revelar. Eu quero todo o dinheiro que eu gastei no nosso relacionamento. Todo, tudo. Desde o dia que a gente se conheceu na feira até o último dia que a gente terminou. Você quer reembolso de tudo isso? Tudo. Você quer tudo que você investiu na relação? Com certeza. Você quer de volta todo o dinheiro que você botou na relação? Todo o dinheiro que ela achou que tava me comprando. Calma não, lá. Não, ela tá te comprando. Ela tá me comprando. Tá me comprando, sim. Tá me comprando. Primeiro, ou você tava comigo porque eu era uma opção sua ou você queria o meu dinheiro? Você queria o meu dinheiro? Nunca fui interesseira com você. Interesseira. Nunca fui. Nunca. Eu sempre paguei tudo pra nós duas. João, a gente saía. Eu que tinha que pagar as coisas. É mesmo? Eu dei vários presentes caros pra ela. Só que eu não quero... Nunca pedi nada. Nunca pedi. Nunca falei. Guarda, me comprei. Nunca falei. Você comprou porque você quis. Você me deu porque você ela quis. Ela disse que só não comprou foi porque ela eu quis. Quis. Dali, foi deixa sim. Deixa eu falar. Ó, não foi. Quer dizer que você vai fazer de tudo, né?
De tudo, João. Mas você não vai entrar com uma petição judicial, né? Se for necessário. Se for necessário? Olha. Tá, tá vendo? Ela tá bem orientada, hein? Agora, se eu quisesse voltar com ela, não faria isso. Quer me comprar, não, tá achando que eu sou o quê? Ela não quer voltar comigo. Produto? Não quer voltar. Por quê? É o acordo que ela tinha. Cada um negociou. Provavelmente ela deve estar com a Carminha. Não negocia com o que tem, né? Não quer voltar pra ela. Não vou voltar. Agora que você não volta mesmo, né? Não vou voltar. Tá achando que eu sou um produto? Tá achando que é assim? Vai comprar meu amor? Não te amo, não te amo. Parabéns pra ela aí, DJ! Parabéns, parabéns. Esse é ninguém compra amor de ninguém. Muito bem. A única pessoa desse relacionamento aqui que amava de verdade era eu, porque a única que dizia que te amava era eu. Agora eu vou te contar. Você só falava, eu também. Onde que isso era amor? Ela porque eu gostava eu de você, nunca não falou, te eu amava. Te amo, ela nunca falou, eu te amo? Nunca. Porque eu não amava. Você não, não merecia amava o meu amor. Você não merecia o meu amor. Ô, Tatiane, Maria Eduarda não vai levar um pastelzinho pra você, se eu sentir saudade do pastelzinho. Vai por mim. Vai por mim, o pastelzinho. Mas é só comprar. Eu sei. Não, tá bom, é só comprar na minha barraquinha, ela tinha de graça. Bom, é o seguinte, você não, é isso mesmo que você vai fazer? Eu vou fazer. Então tá bom. Então, Maria Eduarda, vai por ali, cuidado. Agora vamos revelar o segredo do casal aí. Do ex-casal, né? Que você não são mais casados. Meu Deus do céu, quero Deus só céu saber isso daí, você meu. Já sabe, você já sabe. Não é fácil, não. Eu já sei nada. O que, que tem dentro daquela caixa, Tatiana? Você já sabe que o relacionamento tá falido. A caixa... Sempre o que tá teve dentro da caixa é o segredo, praticamente. Ó, tem a ver com uma televisão, um sofá e essa caixa, né? Agora, essa caixa tem o seguinte, eu vou até abrir ela agora. Dentro dessa caixa tem um espanador. Ah, lógico, tinha que haver alguma coisa com ela, né? Com quem? Com a Catarina, né? Você acha que é Catarina? Eu acho que alguma coisa com a Catarina. Você acha que tem alguma coisa com a Catarina? Acho e se não que for? Alguma coisa. Eu tenho quase certeza, João. Eu sou sonso, mas não sou tanto. Você vai ter uma surpresa, meu amigo. Eu não traí você com você ela. Você reclama eu não de tudo que eu faço. Você reclama do dinheiro que eu gasto. Você perde você é dinheiro. Gastona, na... Você gasta em roupa, gasta em um monte de coisa mesmo, útil. Eu gasto no poker tentando ganhar dinheiro pra te sustentar, caralho. No poker você só joga e perde dinheiro, perdeu o dinheiro da nossa sociedade todinha, um ano de trabalho. Por isso que a gente tá nessa porcaria. E não consegue agora tá uma sair fase difícil de vender imóvel. E agora né? A gente não consegue. Você tem que vender o imóvel pra dividir o dinheiro. Sim. Bom, tá pronta pra revelar o segredo? Acho que sim. Muito bem. Acha ou não sabe? Pense então, porque eu vou chamar a Nicole. Nicole, entra aqui. Bom dia. Bom dia, João. Senta ali, Nicole. Bom dia, muito prazer conhecer você, Nicole. Nicole, fala a verdade. Você quer revelar isso pro teu ex-namorado? Com certeza. Ele foi, foi ex-namorado, ex-marido, ex-ficante? Ex-namorado. Quanto tempo vocês namoraram? Três anos juntos e estamos 6 meses separados. 6 meses separados. Pô, mas isso. Depois de 6 meses você vai revelar isso pra ele? Vou. Não aguento mais vocês carregar esse peso. Vocês ficaram 3 anos juntos? 3 anos. Não aguento mais carregar esse peso em cima de mim. Preciso... Você precisa... Desabafar. Desabafar. Sim, preciso. Viu como é que é? Quando tá junto, não fala. Quando separa, quer falar tudo. Por que que vocês fazem isso? Ele merece, João. Coitado, eu não, ele já merece. Nem conheço o Cris. Coitada de mim. Ah, coitada é? De mim. O que que ele fez? Pelas que ele situações. O que que ele fazia? Ah, no começo era o mar de flores, né? Sempre é. A gente mas sempre... tipo, o que é mar de flores? Mar de flores, quando a gente fica todo encantado, o cara todo prestativo, olha, te amo, não. Olha um buquê, perfeita, linda, elogia, dá bom ele dia, leva todo café. Todo dia, todo dia. Não, no começo sim, né? E depois? Depois cai no comodismo. E depois? Só vai caiu na rotina? Vai na rotina. Mas entendeu? Vocês se viam quantas vezes por semana? Olha, a gente se via no final de semana, como eu trabalho com eventos, né? Faço foto pra loja, faço clipe, essas coisas. E aí, no final de semana, eu tentava organizar minha rotina pra gente poder se ver mais ou menos umas 2 vezes no fim de semana. Tipo, duas vezes. E ele faz sábado. O quê? Ele trabalha com o quê? Tá desempregado, né? Fiscal acomodado. Da natureza. É. Ele fica olhando o mar, a montanha. Né? Porque ela também não pode ir pro mar, agora tá proibido, né? Sim. Depende do lugar, então olha a montanha pode olhar, não pode? Tava esperando eu, né? Né? É distanciamento da montanha, pode, né? Então tem que ter distanciamento de tudo. Da montanha não tem problema, porque a montanha é natureza, legal, bacana, só faz bem. É o seguinte, você quer revelar esse segredo? Eu quero, falando ele bem sério agora. Sim, você ele quer merece revelar mesmo? Ele precisa esse saber também, né? Esse cara vai tomar um choque, hein, meu? Vai. Mas por que fazer isso agora, meu?
Porque ele também fez coisas muito ruins comigo. Tá bom, será que você quer fazer isso? Eu te falei que hoje o negócio dos ex ia ser complicado aqui, só tem ex aqui hoje. Cristian, pode entrar, Cristian. Bom dia. Opa, bom dia, João. Tudo bem, meu amigo? Você? Senta aí. Você é louco, tô ou não? Que é isso, Nicole? Não tô te entendendo nada. Você vem aqui, vem me difamar na frente dos outros. Não tô te entendendo. Qual que é a sua? Cristian, opa, João. Você tem voz de locutor? Ah, cara, a gente tenta, né? Você não trabalha? Não. Mas quer me dar um emprego? Você trabalhou com o quê? Cara, eu já fui barbeiro, trabalhei com eventos também. Só faz barba ou faz cabelo também? Não, faço barba, cabelo, bigode, sobrancelha. Ah, barba, cabelo, bigode? Tudo, completo. E você tá reclamando do cara, ô Nicole? O cara faz barba, cabelo e bigode, você ainda reclama do cara? Não, é assim mesmo, nunca tá bom, nunca tá bom. Hoje em dia? Hoje em dia? Não, nunca tá bom pra ela. Com a pandemia? É assim que funciona. E a mulher tem que fazer o quê? Cuidar de filho, marido, casa, trabalhar, um monte de coisa também, né? Isso não pode. Então, aí sobra tudo pra mim, né, João? Daqui a pouco que no início você... Ela tá dizendo que ela reivindica que no início era tudo meu amor, meu bem, minha maravilha, tudo bem, te amo, fazer tal, presentinho, trazer a flor, fazer isso, e depois acabou. Por quê? Não, porque essa é a versão dela. Ela tá falando... Não, ela falou mesmo, não foi então, eu que ela tá falando o que ela viu, mas ela também não via o meu esforço. Pra ela, é só ela. Via. É só a visão dela. A visão dela é assim, ó. Aqui não é a visão de cavalo, é reto. E todo não, ciúme, não vê, ela não vê o cavalo só vê reto, né? É, ele não consegue virar pros lados, não consegue voltar. Uhum. É só reto. O cavalo é reto. É, entendeu? É vitimismo, João. Vitimismo. Não. Você acha que ele gosta de ser vítima? Ele é vitimismo. Não, tem pessoa que gosta mesmo. Tem pessoa que gosta de ser a vítima, né? A vítima, mas não tô falando tá que é bom. O seu caso, pelo amor de tá Deus. Tá bom, a vítima, entendi. É sim. Eu que sou chamado aqui, mas eu que sou a vítima, entendi agora, né? Aham, com certeza. É, porque você não lembra, né? Das coisas que aconteceram, quando a gente tava lá na casa da sua mãe. O que aconteceu com a mãe da casa? Não, uma coisa, outra coisa. Foi chorar pra mãe? A mãe dele foi brigar com ele. Olha o nível de ciúme possessível. Porque estávamos numa festa junina, né? E todo mundo de shorts. Ele não gosta que eu use roupa curta, vestido, né? Não, coladinho. Não, mas um shortinho daquele de festa junina, tudo bem. Ele lá, é exagerado. Não é assim, exagerado. Não é assim. A mãe dele de shorts, de quem bota. De a mãe dele. A mãe dele a irmã tava de dele, de shorts, de bota. Eu fui vestir também, a caráter, né? Da situação. Não. Ele me parou na escada, não, você não vai descer assim. A mãe dele, como é que é? Não, que não vai descer, que não, minha é mulher tá assim. De macho lá embaixo. Tem música de DJ? Vamos ver. Não, João, é que nem assim também, tem, né? Tem assim um monte de homem lá embaixo, não sei o quê, você com short desse tamanho, você não vai. A mãe falou assim, ela vai sim. Eu tô vestida assim, porque ela não pode? Olha o nível, até a mãe dele tem que corrigir você, ele. A tua sogra te defendeu. Umas coisas assim, não, sem mas, ó, era assim, era uma festa junina assim? Essas musiquinhas? Fazíamos todos em família. Não, João, não é assim, eu vou te explicar, vou te contar a história. É que assim, eu tenho uns parentes que não são aqueles que você pode confiar, entendeu? Então, eu só tentei proteger, entendeu? Ó, admito, tenho meu erro, posso ter exagerado, mas é aquele negócio. Eu errei, mas falar que é só eu que errei na situação aí, ah, eu tá, sou então assim, me conta eu sua sou... versão, então. Não, a já versão que é o quê? A versão certo. É exatamente isso, que... Basicamente, desde o começo foi assim, eu falo, você obedece, eu falo, você quem faz. Quem faz isso? É ela. Alguém voz, tem que fazer alguma coisa, ela né, é a soberania. Você, ela é você. A obviamente, a pessoa mandona, fica Nicole. Dependente Nicole, praticamente. Você mandona? Você mandona? Nossa, bem, mandona um pouco. Então é o seguinte, antes de você revelar o segredo pra ele, quem vai revelar o segredo é a Tatiane. Revela logo, meu por amigo, favor, Tatiane. Olha, você vai ter uma surpresa não agora. Tá com pressa, eu não sei, não sei João. Vai eu não sei, acho que tem a ver com a Catarina ali, aquele espanador ali. O espanador! Ela tem ciúme de você com a Catarina? Sempre teve, a vida no inteira. Começo, desde o no primeiro começo, dia que a Catarina mentira. Pisou em casa. Peraí, desde o primeiro dia que a Catarina acha... pisou em casa, ela já mentira, ficou... Mentira, mentira. Você mentira acha... nada. Você, mentira você... nada. Eu só acho que ele não podia me faltar com respeito. Ok, a tua ex-mulher acha que você pegou e pega a Catarina. É, mas não tem nada a ver, nunca João. Nunca terminou com a Catarina. Não tem não, nada não, a ver, não, João. Não, nada não é a ver. Isso, e não. O segredo também não tem nada a ver com isso. Quer saber qual é o segredo? Qual é? Pode revelar o segredo pra ele. Pode Fala. Revelar. Então, Luiz, na verdade, devido a esses tempos de que a gente conviveu junto, eu e a moça que você trouxe pra trabalhar em casa, a Catarina, eu tive que olhar ela mais de perto, porque no começo eu fiquei desconfiada da atitude dela. E aí eu fui observando e me aproximando, e ela foi também se aproximando de mim. E eu me descobri lésbica, a gente tá tendo um relacionamento. Ah, não. Você tá falando sério? Tô. Você tá falando sério? Tô falando sério. Ah, para, você não dava João. Atenção pra mas mim. Quem tá pegando para, a Catarina você não é tu, dava não. Atenção é pra mim. Para, você não dava para, atenção para mim. É
ela que você tá pegando. Você só ela. Ficava jogando e eu ficava conversando com ela. Ela me dava atenção. Sabe? Quando você não tava. Beleza, Tatiana. Acabou já. Eu fiquei carente. E a Catarina te deu atenção. Me deu atenção. Atenção que ele não deu. Ela, sempre levei ela nos melhores lugares. Mentira, a gente nem sai de casa. A gente nem sai de casa, João. Pra ela, sempre fiz tudo. Olha, eu, porque ela fez isso comigo. Porque você fez isso comigo? Eu espero ele ir pra casa da mãe dele. Ele nunca me leva pra lugar nenhum. Pra mim conseguir ter um contato com ela. Mas deixa eu te fazer uma pergunta. É verdade? Você tá tendo um relacionamento com essa Catarina? Tô, e a gente tá se amando. A gente tá gostando muito uma da outra. Tá sendo doloroso demais pra mim isso. Eu preciso que ele saia de casa. Eu preciso que ele saia pra gente poder ter a nossa vida. E ele pensava que ela achava que ele pegava a Catarina. Não, não. É, porque no começo João, posso teve... deixar uma coisa clara? Ela pode se apaixonar por quem ela quiser. Claro, sem preconceito nenhum. Mas você totalmente precisa sair de casa. Qualquer tipo mas de preconceito isso aqui, é ridículo. Eu acho isso aqui um negócio que não sei, João. Você precisa sair de lá pra gente poder ter o nosso relacionamento, viver o nosso relacionamento. Você morando num apartamento lá. Não dá, então. Pois é, João. Vou ficar vivendo nós três lá debaixo do mesmo teto. E a gente precisa que ele saia pra gente poder... Ah, eu que comprei o apartamento. As duas querem que ele saia. Não, dá um tempo, Tatiane. Dá um tempo, Tatiane. Eu também... Dei não, dinheiro dá um tempo, lá. Dá um tempo. Eu não tenho culpa que você deu perdeu tempo, dinheiro você na deu menos jogatina. Dinheiro do que eu dei. Mas a gente vai dividir isso certinho. Você quer ficar com a Catarina? Você quer ficar com a Catarina? Você fica com a Catarina, a gente tira o dinheiro. Já tá com ela. Beleza, então. Tchau, tchau. Felipe, fica calmo. Não, depois de uma revelação bombástica dessa, João... Eu sei, vai por ali, bota a máscara ali, tá tranquilo, vai na boa. Ó, e se eu fosse você, não faz mais cuscuz, não. Faz marroquino só. É, que brincadeira, meu. Ah, João, não deu. Não tem como segurar essas coisas. Você sabe que eu... Foi sem querer, não foi proposital, não foi planejado. Não foi pra se vingar do Felipe. De início pode ter sido, mas a gente se apaixonou verdadeiramente. Não, é um direito que você tem. Sim. E eu acho... Se você... Você tá feliz? Tô, muito. Isso é o que importa pra você. Sim. Felicidade. Só preciso você que ele siga a vida dele. E os outros, cada um siga a sua vida. Agora eu quero ver ele sair do apartamento. Não sei se ele vai sair, não, viu? Bom, então agora Nicole. Nicole, é a sua vez de revelar o segredo. Nicole, só pra você ter uma ideia. Cristian. O segredo tem a ver com tudo isso aqui, ó. Oxi. Gente, que coisa, hein, meu? Buquê de flores. Ué? Bombom, caixa de bombom. Frutas. Ursinho. Perfume. Caixa de anel. Anel. Presentes. Oxi. Oxi. Oxi, digo eu. Eu também digo. Oxi, digo eu. Ó, flores, receba as flores que te dou, em cada beijo um sonho meu, querida mil vezes querida, Deus está na terra, na vida, a namorada que sonhei, sonhou, mas não sonha mais. É, infelizmente, né? Sonhou, mas não sonha mais. Você quer saber o segredo? Ah. Você vai chocar o cara, então, ô Nicole. Agora vocês deixaram apreensivos, né? A que se faz né? É que se paga, né, João? Hã? Convenhamos. Manda. A que se faz é que se paga, né, João? Ah, isso é... ah, nem sempre. A que mas, se faz é João, que se paga. Tem mas gente sabe o que eu acho engraçado? Eu tenho uma coisa que acho muito engraçado, entendeu? Tipo, tem que esperar terminar pra falar. Tem 3 anos. Não, vamos falar sim. Depois. Entendeu? Bom, você quer revelar mesmo? Sim. Então, tá bom. Então, ó, já que estão falando, vocês são ex-namorados 3 anos, é isso? Isso. Estão separados há? 6 meses. 6 meses. Muito bem. Agora... Veja a Nayara. Nayara, entra aqui. Você vai ver a Nayara. Nayara, bom dia. Bom dia, João. Tudo bem, Nayara? Senta ali. Senta ali. Tudo bem, querida? Prazer te ver. Igualmente. Bom dia. Nayara, você tá ouvindo a história aqui toda? Tô. Hoje é o dia da ex. Dia do ex, dia da ex. Sim. Muito bem. Você tem um ex-noivo? Isso, ex-noivo. Quantos anos você ficou noiva do Juan? Noiva, quanto tempo noiva? 2 anos. 2 anos. Na verdade, 2 anos. Bom, se você ficou com noiva dele 2 anos, você deve conhecer ele mais tempo do que 2 anos. Sim. Quanto? 3, 4, 5, 10? 6 anos. 6 anos. E você conheceu ele aonde? Na verdade. Quanto? 3 anos, a gente. 3 anos. Isso. Vocês se conhecem há 3 anos e ficou noiva 2 anos. 2 anos. Muito bem. Isso. E você conheceu ele aonde? Lá na minha cidade, em Olímpia. Olímpia. Olímpia, interior de São Paulo. Isso. Okay. Ele foi pra lá pra trabalhar. Ah. E quem foi lá trabalhar? O Juan, meu ex-noivo. Ah. Isso.
Aí a gente começou a conversar, tudo, foi onde rolou tudo, as coisas. É. Aí ele veio transferido de lá pra cá. Aí não tinha jeito. Aí eu peguei e vim junto com ele. Você veio pra São Paulo. Isso. Ele foi transferido de Olímpia pra São Paulo. Isso. Ok. Tá. E você veio com ele? Vim com ele. Tá. E viveram juntos aqui? Sim. A gente chegou a ficar morando junto. Tá. E vocês estão separados há quanto tempo? 3 meses. 3 meses? Isso. 3 meses. E você quer dizer isso pra ele? Quero. Lele, lele. Muito. Lê. Vai chocar teu ex-noivo, hein? Pra quem ia casar. Pra quem ia casar. Juan, entra aqui, Juan. Entra aqui. Tudo bem, Juan? Bom dia, João. Bom dia, meu. Poxa, precisava disso, né? Não, não precisava, mas era o único jeito pra mim poder estar te falando. Ô, Juan. O quê? O que você tem pra falar? A gente separou, né? A gente separou. Sim, olha, a gente João, separou, entende sim. Uma coisa. Entende uma coisa. Ah. Ela fala que eu não dou atenção, que eu sou ciumento, sou isso aquilo. Ela prestava você tanta atenção na gente. Você sempre foi ciumento, possessivo. Ela não sabe o tempo que a gente tinha você de relação. Você sempre foi possessivo. Ela não sabe quando eu conheci ela. João, ela não sabe quanto quando tempo eu saí namorou, com a minha amiga, a ele foi novo. Atrás de mim. Eu saí com a minha amiga, ele foi atrás de mim. Ele foi me buscar. Lógico. Agora, Rua, você não acha estranho uma ex te revelar um segredo? Por que não falou antes? Eu não sei. Sinceramente, eu não sei. Vem cá, você, como é que era a sua relação com ela? Era boa até o ponto que ela falava que eu tinha muito ciúme dela e que ela tinha muito ciúme de mim. Tá. E você nunca teve ciúme de mim, nada? Não, que eu não podia sair? Tinha cuidado porque era meu. Ô, João. Quem terminou a relação? Nós dois juntos. A gente sentou e teve um consenso, João. Foi assim. Eu não podia fazer nada porque ela não pode jogar bola, porque lá na quadra tem as meninas que jogam bola também, então você não pode jogar bola. Não, isso não. Aí eu queria levar ela no serviço dela, ela falava, não pode mas, me levar João, no serviço. Mas João, é meu serviço? Não, lá é meu eu voltava serviço, à tarde, ele achava que eu tava traindo, tá? Pera um pouquinho só, você trabalha com o quê? Oi? Você trabalha com o quê? Vendedora, eu sou vendedora. Vendedora. E você, Juan? Eu sou meio oficial de obra. Oficial de obra. Então é o seguinte, o teu horário é igual o dela, tá sempre... Na verdade, eu sempre chego um pouco mais tarde, né? Trabalho mais longe e às vezes faz hora extra também. Hora extra pra chefe de obra que dá uma graninha, né? Mas você era autônomo ou trabalhava como CLT? Mas, João... Eu trabalho como MEI, tenho a firma aberta. Aí eu comando os peão da obra. Eu trabalho de vendedora, né? Sim, sim. Ele acha que eu atendendo os clientes, ele acha que eu tô ficando, que eu tô traindo não, ele. Não, mas não é só atendendo. Você eu não é tô só atendendo. Atendendo, fazendo só o meu trabalho. Lá, é o meu trabalho. Só o fato de eu ir lá já te ofende. Se você estivesse atendendo... Juan, trabalho, você não trabalha. Se ela atendendo normal, fosse um atendimento normal, ela não ia se incomodar da minha presença lá. Mas como é que eu... quando você chega lá, ela fica invocada? É, fica brava porque eu fui. Mas, João Kleber, você vai ter me entender. É trabalho, trabalho não pode levar esposo, esposa. Ah, isso é verdade. É que nem ele trabalha, né? De obra, essas coisas. Se a pessoa auxiliar na obra? Ele não me leva. Não, mas vou levar em obra. Só tem peão, só tem mais obra também. Eu entendo. Uma menininha desse tamanho no meio do monte de peão daquele. Eu entendo. Sabe pra quê? Você é doido? Pra quê? Você é doido? Engraçado, né? Você fala que o cara é doido tudo que eu fiz por você, você não fala o que você fez por mim, né? Entendeu? Você não fala o que você fez pra mim, né? O que ela fez? Engraçado, né? O que ele fez, Engraçado, eu não sei, além de te sustentar, eu não sei, né? João Kleber, que nem eu trabalho. Então, eu trabalho de vendedora. A gente quer chegar em casa, tomar um banho. Descansar, né? Todo mundo gosta de chegar em casa e tomar banho, mas que nem você ele faz. Trabalha de coisa de obra. Às vezes não tem muito serviço. Não, mas ele eu já falei casa, pra ela né? que isso é porque eu fico mais cansado. Meu serviço é mais pesado. Deixa ela falar. Ele não faz nada, pelo menos uma comida pra mim chegar, tomar um banho, comer, fica lá. O João, a gente eu não já tem falei como que o meu conversar. Serviço é mais ele pesado. Ele fica desse jeito, agressivo. Não é agressivo. Meu serviço é mais pesado. Não tem condições de eu chegar da obra e querer fazer comida, fazer lavar louça, lavar roupa. Eu sempre fiz roupa, todo 2 anos pra você. Você sabe cozinhar, Juan? Sei. Tudo. Mas não dá. Chegou cansado. Não vou fazer isso. João, até comida no prato pra pôr pra ele, eu pus. Pergunta pra ele se ele fez isso uma vez pra mim. Você nunca colocou, fez um prato pra tua ex? Se eu fiz, não é sempre, não é sempre. Não, pra mim ele tá assumindo. Você nunca fez isso. Agora, não, eu nunca posso você sim tá falar. Exagerando. Eu posso sim falar. Vocês tinham lazer? Vocês passeavam, iam ao cinema? Sim, a gente passeava tudo. A gente, na verdade, quando a gente tava noiva, a gente tinha aquela...
de conversar, não ter segredo um pro outro. Isso é bom. Agora a gente tá em compensação também quando terminou, hein, meu? O segredo que tu vai revelar. A gente conhece a pessoa quando termina, mas né? Mas também é o seguinte: o segredo que tu vai revelar pra ele agora é do babado, hein? Vai deixar ele muito furioso. Bom, se vai deixar, eu não sei. Se fosse comigo, eu ficava. Mas você quer mesmo? Quero. Tem certeza? Se eu vim até aqui, não então, posso desistir. Pode agora. Revelar o segredo pro Juan. Pode levar. Juan. Ficou. Mas antes tem a ver com isso aqui, ó. Tem a ver com isso aqui, ó. Tem a ver com isso aqui. Não sei, não faço ideia. Não sei cê, o quê. Você joga futebol. Chupeta? Não sei, João. Você chupa chupeta? Eu não faço a menor ideia do que tá acontecendo. Você chupa a chupeta? Sentou. Eu não. Ah, eu não. Não sei. A gente sentou, conversou e se separou. E foi cada tá um. Tá pronta pra revelar o segredo? Tô. Pode revelar o segredo pro teu ex-noivo. Então, Juan, a gente ficou noivo há 2 anos e se separou há 3 meses, né? Certo. Você sabe que eu gosto de ir pra balada, pra forró, essas coisas. Nesses 3 meses, eu conheci um rapaz. Legal. Namorei com ele e fiquei grávida dele. Tá, e o que eu tenho a ver com dele? Isso? Fiquei grávida dele. E o que eu tenho a ver com isso? Então, aí vem um caso. Como você sempre foi companheiro comigo, fora nossas brigas, né? Quem nunca teve uma briga num casamento, num noivado, essas coisas. O que eu tenho a ver com isso? Eu queria que você assumisse o filho. Você eu sei que você seria você um pai tá bem doida? Exemplar. Você tá doida? Eu não vou assumir doida. O filho dos outros. Por que ele assume? Por quê? Eu não sou obrigado. Porque ele vai ser um pai bem melhor. E o pai da criança? Não deve quer ser saber. Um cachaceiro de forró, não tá João. Sabendo? Não tá sabendo? Deve ser um pé de pinga de forró. Eu queria que você vai assumisse. Procurar. Pensa nas coisas vai boas que ele. A gente viveu. Vai pensa dar uma madeira de boas. Cachaça pro seu filho, vai. Pensa eu as não coisas sou obrigado boas a criar filho dos outros, não. A gente ria, sorria, as coisas boas que a gente passou. Tá a gente bom, passou mas... momento ruim. Aí por isso, momentos aí por isso bons, eu sou obrigado a criar o filho dos outros. Mas a gente outro? Tá aqui, eu quero não. Voltar. Nayara, ele não tem obrigação de criar seu filho. Eu sei, João Kleber. Mas você acha que ele seria um bom pai? Porque ele é boa pessoa. Ele é uma pessoa boa, ele ó, é tá desse vendo? Jeito. Ela tá te elogiando, ó, tá falando que você é um ô, bom João cara. Kleber, eu não tenho que reclamar dele. Fora que nem, cada um tem um jeito diferente. Claro. Eu tenho um jeito diferente, ele tem um dele. É assim, João, a mas gente... ele vai ser um pai bem exemplar, eu sei disso. Ele é responsável. Ele é responsável. Você precisa de um pai legal. Assim, a gente pra tinha filha. Um bom relacionamento. Fora então, as questão dos ciúmes, não tinha não aquela briga de estar agredindo. Voltam? Agora pra, vou voltar pra criar filho dos outros? Sei não, tem que pensar bem direitinho antes, né? Tem que... É, agora é mais difícil se ela quisesse voltar mesmo. Mas pensa ela nos, tinha nos momentos bons que a gente passou, Juan. Pensa, pessoa, pensa né? Nos momentos bons. Pensa. Olha, emoções, detalhes. Pensa que era o seu sonho ser pai. Pensa. De um filho meu, né? Ele pode ser seu, pode ser amado por você. Juan. Pensa, quem sabe você se torna um bom pai. Você não quer ser pai ou você já é pai? Quero, não tenho filho não, João. Não pensou? Não tenho. Pai é quem na cria, é, né, mas meu? Na verdade... Pai é quem cria, não é quem faz. Na verdade é assim, eu sei que nem ela fala, eu sou um cara bastante responsável. Eu não quero fazer o que meu pai fez de colocar um filho no mundo sem condições de nada. Eu quero terminar o projetinho da minha casa lá, que tá o terreninho lá que eu já tô levantando. Mais pra frente, sabe? Equilibrar a minha empresa. Aí isso você um faz pouco. Bem. Entendeu? Eu não quero. Porque o teu pai botou você no mundo isso. na eu tava planejando isso. Ah, então é o seguinte, ó. Ele tá sendo honesto com você. Mas eu acho que vocês ainda vão voltar. Eu acho que vocês vão voltar. Bom, Nicole, agora é hora de revelar o seu segredo. Agora que o bicho vai pegar. Agora vamos o bicho lá. Vai pegar. Ó, bombom, caixa de bombom, perfume, fruta. Você gosta de fruta, ô Christian? Ah, gosto bastante. Gosta de chocolate? Opa! Eu sou chocolate, eu adoro chocolate. Ah, não julgo você também que eu gosto, hein? É, eu gosto de chocolate. Você gosta de perfume? Ah, eu gosto, né? Sempre bom perfume tá cheiroso. É bom, né? Sempre bom tá cheiroso, né? Perfuminho, uma coloninha, legal. Isso, manter aquele cheirinho. É. Ursinho, você gosta de ursinho? Ah, é bom, né? A gente voltar a ser criança de vez em quando, é bom. Ah, você brinca com ursinho? Oh. Sempre bom, né? É bom, qual é o problema? É, exatamente. Um ursinho de Papai Noel, né? Legal, exatamente, né? Você brincar, você voltar a ser criança, lembrar do tempo bom. Anel, você gosta de anel? Ah, é sempre bom, né? Quando você tem aquele relacionamento da hora pra você dar pra pessoa, é sempre bom você ter anel. Então, um compromisso. O segredo tem a ver com anel, perfume, ursinho, frutas,
flor? Você gosta de dar flor? Você deu flor já pra, pra Nicole? Não, já dei, já. Deu, Nicole? Deu flor pra você? Isso eu tenho certeza. Eu dei. Deu. Deu, então. Tá vendo? É um cara romântico. Já tá deu bem. Chocolate pra Nicole? Oxe, já. Deu chocolate? Já, se ela quisesse, dava até cacau show no passado. Ó. Oh. Claro. Entendeu? Agora também é fácil, acaba. Né? Mas você dava agora chocolate, é você dava chocolate pra ela com açúcar ou sem açúcar? Ah, era meio a meio que ela podia escolher, entendeu? É, mas de cacau mesmo, né? Exatamente. É. Negócio bom mesmo, entendeu? Negócio bom, tem que dar presente bom. Sua, não, sua futura esposa seria, né? Porque vocês estão separados. Nicole, você tem coragem de revelar isso? Agora, eu aproveita tenho. A oportunidade pra desistir. As pessoas mudam, né, João? É, e mudam. Hoje eu me sinto uma pessoa mais... Mas ela é aliviada pra poder falar e tirar esse peso das minhas costas, então. Sim. Eu prefiro mas falar é legal e já me livrar. Mas é legal que 3 anos pra você falar agora, né? Entendi. Faz agora, 6 meses, né? Vocês estavam namorando 3 anos. Isso. Estão separados há 6 meses. 6 meses. Isso. Ok. Agora você imagina um casal casado há 10 anos. 10 anos. Ô, louco. Minha querida Kelly. Oi, João. Como é essa história do tal do Raul? O Raul conheceu a Patrícia no forró, João. Ah, é conhecido no forró? Oi, no forró, bem agarradinho aí. A mulher, a ex-mulher dele? A ex-mulher dele. E o que, que aconteceu que terminou o casamento? João, ele falou pra mim que ela era muito ciumenta. Ah, então quem? Já começou. A Patrícia. A Patrícia. Ah. Então ele já começou a ficar incomodado com ciúmes, ela não deixava ele fazer nada. Ah. O momento que ele mais saía de casa é quando ele ia visitar o pai, que eu já te falei que teve aquela doença, sim, né? Terrível, né? É. Terrível. E aí ele conheceu a garçonete, que ajudava o pai dele às vezes. E que ah, mora o pai, ali próximo. O pai dele tinha uma garçonete. É, tinha uma amiga, né? Hã? Uma amiga que trabalha de garçonete e morava próximo à casa do pai dele. Ah. E às vezes ajudava mas, peraí, o pai mas, do Raul. Mas a, essa garçonete era amiga do pai do Raul? Isso. E ajudava o pai do Raul por causa isso, da doença dele? Isso, é. Agora entendi. E de tanto o Raul ir na casa do pai, se aproximou dela. Certo. E tiveram um romance por 2 meses. Ele foi amante dessa mulher 2 meses? 2 meses. E a mulher, e a Patrícia não sabia? Não sabia, mas começou a desconfiar, né, João? Como é que ela desconfia? Mulher fogo. Mulher tem mulher, uma intuição, né, João? Quando bota o negócio na cabeça. Quando aquela intuição vem, intuição. A gente segue a intuição. Mulher tem intuição. Opa! Ela mulher seguiu. Mulher tem intuição. Ela seguiu. Você tem intuição, Kelly? Eu tenho. Eu já sei a tua história. Já. A minha história eu descobri história devido à minha intuição, João. Mas foi por uma intuição aquela história tua? Foi. Foi por intuição. Meu Deus. Bom, por intuição. E aí? E aí a Patrícia seguiu a intuição e seguiu o marido. E aí? E pegou ele entrando na casa da amante. Mas aí entrando na casa tudo bem, não tem nada a ver. É, mas ela foi atrás, encostou ele na parede e ele confessou, né, João? Encostou ele na parede? Encostou ele na parede. É, o que, que você tá fazendo aí na casa dessa mulher? Aí ele falou. Aí ele contou. Aí ele teve que contar. E eles estão separados há 9 meses? 9 meses. 10 anos de casado, eles têm quantos anos. Filhos? 5. 5? 5 filhos. 5 filhos? 5 filhos, João. E aí, pelo que eu tô sabendo... Um filho já é uma despesa, imagina 5. Você imagina 5. E nem você visitar filho, os não, filhos. Né, Kelly? Eu não. Não. Não, nem visitar os filhos, a Patrícia tá deixando, viu, João? É mesmo, é? Não. Então deixa eu conversar com o Raul. Raul, entra aqui, Raul, entra aqui. Bom dia, Raul. Bom dia, João, tudo, tudo bem? Bem? Tudo bom bem, dia. Graças senta a Deus. Aí, Raul. Porra, você tem 5 filhos, meu? É, 5 filhos. Tudo homem? Todos homens. Todos homens. O mais sim. Velho tem que idade? O mais velho tem 10. 10. O de 7. 10, 7. O gêmeos de... Você tem gêmeos? Tenho gêmeos de 5 anos. São gêmeos iguais? São 2 meninos. Não são idênticos, né? Ah. Um é especial por conta de uma bactéria que pegou no hospital e o puxa. Outro não. É. E tem o caçulinha de 1 aninho. Pô, rapaz, então você tem uma responsabilidade dobrada aí, né? É, João. Verdade. Mas fica, o que deu na... Bom, eu não tô aqui pra te julgar em primeiro lugar. Ninguém tem esse direito, né? Uhum. Vamos falar claramente, né? Foi o quê? O relacionamento estava desgastado? É, João. Você se empolgou com essa moça? Como é que foi a parada aí? Então, João, foi assim. Vamos conversar. Ela é uma pessoa muito ciumenta, muito brava, né? A Patrícia? Isso. Mas o que ela, uma pessoa ciumenta e brava, tem a ver com você de sair com outra mulher? Cara, eu acabei me refugiando com essa moça, né? Porque ela foi uma pessoa mais carinhosa, mais atenciosa, né? Me tratava bem, não gritava, não me xingava. Só que eu não percebi que a Patrícia era especial, né, pra mim. Da forma dela, ignorante, brava, rude. Ela é mas ignorante? Ela, a Patrícia, ela é. Ela é brava? Sim, muito. Opa. É, só que mesmo dessa forma, ela é uma pessoa especial, né? Ela me ajudou, ela, sabe, foi uma pessoa companheira nos momentos fáceis e difíceis. Vocês se conheceram num forró, né? Isso, a gente se conheceu no forró.
E engraçado que eu pedi ela em casamento dentro do forró. É mesmo? É. Todo mundo viu? Isso, em cima do palco. Eu subi no palco. Ah, tá brincando? Hã? Tá brincando, sério? Não, subi em cima do palco. E pediu ela em casamento? Tinha mais ou menos umas 200 pessoas no forró. E lá eu falei pra ela: Patrícia, foi aqui que a gente se conheceu, é aqui que eu peço pra você casar comigo. Que maravilha, que bonito essa cena. E faz quanto tempo, você tinha quanto tempo de namoro com ela? Nem um mês direito. Pô, você tava apaixonado mesmo, hein? Tava, foi amor à primeira vista. Então, no começo ela ficou com vergonha, né? Por causa, acho que, de muita gente, né? Aí ela catou, ficou meio acuada no canto. E quando eu desci, ela falou sim. Que aceito. Legal, que legal. Aí eu fui morar com ela. Quando a gente completou um mês de namoro, a gente foi morar com ela. Vocês foram morar juntos? Isso. Dez anos casados? 10 anos casados. Legal. Caramba. E aconteceu esse imprevisto aí. Você ficou amante dessa mulher? Essa mulher te virou a cabeça, hein, meu? É, cara, influência dos outros, sabe? Os outros ficam, sua mulher é assim, né? Pô, não sei o que você tá fazendo com ela, é uma pessoa ignorante. Cara, você é um cara legal, da hora, sabe? E essa mulher, sabia que você era casado? Não sabia, João. Não? Não, não contei pra ela no começo. Você tá brincando? Não, ela só descobriu quando a Patrícia realmente pegou a gente. Ai, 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 ai. Ó, eu não sei se a Patrícia tá aqui. Se tiver, ela tá atrás daquela porta. Você quer que eu abra? Quero, João. Espero Posso que abrir? Ela esteja sim. Quero. Tem certeza? Posso abrir a porta? Se ela tiver, ela tá atrás daquela porta. Se ela tiver aí, ela pode entrar e dizer que não te perdoa, como pode dizer que perdoa. Quer dizer, pode até perdoar, mas não voltar, né? Porque uma coisa não tem nada a ver com a outra. Ou tem a ver, perdoar e voltar. Ou pode não estar ali. O que você acha? Ah, João, eu espero que ela esteja. Pode abrir. Você espera que ela esteja aí? Sim. Eu também, a gente só me torce para tudo dar certo. Pode abrir a porta. Patrícia, bom dia. Bom dia, João. Muito prazer conhecer você. Igualmente. Sente ali. Patrícia. Que história, hein, Patrícia? Você conheceu no forró? Sim. Numa festa, aí depois... Agora, eu imagino a emoção que você teve quando ele subiu. Vamos voltar lá 10 anos atrás. Eu fiquei sem reação. Imagina ele subir no palanque lá, subir no palco, na frente de todo mundo, te pedindo em casamento. É um momento também bonito, é romântico, vai. Vai dizer que não é? Não, sim, realmente. É romântico, é verdade. É legal, não é? É. E aí você se emocionou, se apaixonou, casou, 5 filhos. Tem um caçulinha? Tenho, de 1 ano. Agora, aquilo que eu disse aqui sobre intuição de mulher, existe mesmo, sabia? Existe. Tem mulher que fala, olha... Tua noiva, tua namorada, chegava pra você, olha, eu tive um sonho esquisito, uma coisa assim, tal... que tinha uma pessoa com você e tal, você falou, cuidado, meu, cuidado, porque mulher, até sonhar, ela sonha. Minha mãe sempre disse isso. Minha mãe falava pro filho, cuidado, batata. É verdade. Não de casamento meu, não tem nada a ver. Mas estou falando de coisas da vida. Mulher tem um instinto mais do que o homem, sabia? Tem. Apesar que eu tenho intuição. Eu sou um cara intuitivo, graças a Deus. Eu sei quando vai dar alguma lambança. Seja a bom, gente seja conhece não. A pessoa, né? 10 anos junto, a gente nota a diferença. Mas isso foi uma coisa de momento, sabe? Que aconteceu assim, sabe? Que, tipo, pra mim não teve, sabe, você quer conversar sentido. Com ela? Tá aí, ó. É com ela que você tem que falar, não é comigo não, meu. Isso foi convence uma coisa... ela, Raul. Patrícia, deixa eu falar, cara. Você sabe que eu sou louco por você. Isso foi uma coisa de momento, sabe? Um bagulho sem anexo, sem... Sabe, pra mim não teve nada de romântico, nada de amor. O que eu tive por você, você lembra, 10 anos, como eu te pedi em casamento, sabe, dos passeios, das viagens que a gente fizemos, Patrícia. Você conseguiu jogar tudo fora em 2 meses. Os nossos filhos, você sabe que eu amo nossos filhos, eu sou louco por eles, eu não vivo sem eles. Você não pensou nisso? Mas foi só uma coisa de momento, sabe? Você pra mim é tudo. O momento que jogou sua vida no lixo. Você pra mim é tudo, eu te amo. Me dá uma chance, me dá uma oportunidade filhos, de mostrar para você porém, que eu mudei. Eu não sei se eu quero perdoar você. Eu tenho outros filhos, eu tenho mais 3 filhos mais velhos. Você sabe a reação dos meus filhos. Estão todos decepcionados com você. Eu não Mas, sei Patrícia, se eu foi, quero foi você uma, de foi volta. Uma coisa que, sabe, para mim não teve, assim, vamos dizer, amor envolvido. Foi uma coisa de momento. Você, para mim, é a melhor coisa que aconteceu no mundo. É uma eu te bela amo. Maneira de amar.
É uma bela foi maneira um erro, de amar, Patrícia. Você não acha? Quem nunca errou não atira a primeira pedra. Tem até uma música com essa frase. Não é verdade? É uma bela maneira de amar. Até porque a gente tem um filho especial, João. Ele contou. Meu filho, ele não enxerga, ele não fala, ele não anda, ele depende do pai dele para tudo. E ele não pensou em momento nenhum em fazer isso. Mas quem nunca errou, atire a primeira pedra, Patrícia. Não, sim, eu conheço essa passagem bíblica. O que ela quer dizer, o Raul, oi, errar, todo mundo erra, mas depende do erro. Errar, todo mundo só erra. Que eu não vejo mais essa mulher, eu não tenho mais contato com ela. E o que acontece é o seguinte, olha, você vê, eu já te falei, ninguém está aqui para te julgar, jamais, e nem deve. Cada um sabe dos seus problemas. Ninguém pode atirar a primeira pedra, como você falou, né? Apontar o dedo. Mas nem tem maneira de apontar o dedo. Eu já falei aqui várias vezes. As pessoas, em vez de cuidar da vida delas, em vez de cuidar da dos outros, a delas seria bem melhor, né? Então, eu penso assim. Uhum. Eu sempre pensei assim. Até com a minha produção, eu falo, não se preocupa com o problema dos outros, se foca no nosso. Imagina em coisa pessoal mesmo. Eu sou assim no trabalho, eu sou assim na vida pessoal. Eu sou o cara, já fui estressado, hoje estou tranquilo, sou na boa, né, Cleber? Só que eu queria uma oportunidade dela, sabe, mostrar para ela que eu mudei. João, agora é fácil para ele virar para mim e falar assim, ai, me perdoa. Só que ele já tentou se colocar no meu lugar? Vou fazer o seguinte, você sabe que aqui hoje foi um programa mais do que especial, só tinha ex. E vocês não deixam de ser ex, vocês estão separados, né? Sim. Mas ele foi o caso de traição. Ali nós temos a Nicole e o Christian. E ela tem um segredo para revelar para o ex-namorado, que foram 3 anos de namoro, quase um casamento, né? E estão 6 meses separados. E ela agora resolveu, né, Nicole, contar um segredo que escondeu dele durante todo o tempo. Agora ela está separada. O legal é que espera 3 anos, né, para contar. Não, não, contar pior que levou 6 meses agora também, né? Agora você vai tomar um choque. Ela conta as coisas parceladas. Você vai tomar um choque. Eu vou dizer que você vai tomar um choque, porque é o seguinte: homem nenhum gostaria de ouvir, como mulher nenhuma gostaria de ouvir, pra começar. Tá me deixando apreensivo, hein? Eu vou dizer a você: pode ficar apreensivo. Você tem o direito de ficar apreensivo. Agora, se é verdade o que ela vai revelar, é responsabilidade dela. É verdade? É melhor ouvir da minha boca do que ouvir da boca dos outros, né? Como chegou até mim da boca dos outros. Ah, exatamente. Então. Você está pronta para revelar o segredo? Eu estou pronta. Tem certeza? Então. Não é qualquer mulher, não é qualquer homem, não é qualquer ser que tem coragem de vir na televisão e dizer o que ela vai dizer. E ainda mais para o ex-parceiro, como podia ser uma ex-parceira. Fosse um homem aqui, né? Então, e pode estar acontecendo com vocês aí que pode ser. Para alguns pode ser considerado normal, para outros não. Para outros é um choque. Então, Nicole, você está ciente disso, né? Sim, com certeza estou. Sem julgamento, sim. Cabeça, tranquilo. Pode revelar o segredo para o teu ex, que é o Christian. Devido às situações da nossa relação no passado, por tudo que eu já passei com você, tudo que eu tive que perdoar, entendi, que você fez só comigo, você passou, eu não passei nada. Posso falar? Pode, claro. Tá, obrigada. A palavra é sua, como sempre foi. Sempre obrigada. Você que fala, os outros sempre ouvem. Sim, eu peço licença para falar. Tá bom, fala aí, dá o seu papo. Devido às situações de tudo que eu já passei com você, tudo que eu já sofri com você, tá? Hoje eu venho revelar algo que estava me incomodando, porque eu criei um rancor no meu coração desde que você havia me traído. E devido às outras situações. Mas e eu quis perdoa, me vingar de você e estava ficando com você e com mais 15 homens ao mesmo tempo. Você é doida? Como é que é? Você tá louca? Eu estava ficando com ele e com mais 15 você homens. Você tava ficando com ele com mais 15 homens? Sim. Oxe, vê se pode um negócio desse. Ele não aí me dava a devida atenção. Ah, entendi. Aí mas você tava de 15? Aí você foi de 15 atenção diferente. É, eu fui explorando. Ah, né? Tá bom, entendi. Não deu você certo. Você foi fazendo o quê? Explorando, né? Ah, entendi. Porque com um não deu certo, com o outro não deu certo. Aí eu fui uma vez inconsciente, pedi desculpa, perdoou. Da hora legal. Você coloca a vingança na bebida. Tá com um, já é triste. Você vai logo atrás de 15. Aqui se faz é que se paga. Traição, traição, né? Você pagou. Não importa. Você não pagou com uma moeda, você pagou com 15 moedas. Pagou com 15 moedas aqui de uma vez só. Mas importa quantas são, a traição é uma só. É uma só, isso é verdade. Ah, mas aí foram 15 traições. Você ficou com 15 homens. Eu fiquei muito revoltada, João. Mas aí foram 15 traições, não foi só uma. Foi, você ficou com 15 homens? Muito... Não, mas sim, eu não tô aqui pra julgar ela, não. Não. Eu tô dizendo o seguinte. Não posso, não por posso que ser. Que você... você é doido? Bom, eu... Ó, gente, cada um faz o que... Eu não falei? Podia ser o contrário. Podia ele ter feito isso. Aliás, ele fez, né? É.
Não, mas, com 15. Não, mas se, for, não se, ficamos, se ela quer botar essa na, né, moeda aí, ela gosta. Ela falou uma coisa séria aqui também. Não importa se foi com 1 ou com 15. O que, a problema é a traição, né? Não, tá e ele bom. Traiu primeiro. Mas, ó, mas olha só. Acompanha comigo meu raciocínio. Fiz, falei, assumi, pedi perdão, pedi desculpa, falou perdão. Fiquei sabendo pela boca dos outros. Mas peraí, mas depois eu pedi você desculpa. Você ia. Mas pedi. Você vai desculpar omitir. Ela agora dos 15? Pera, tem que desculpar 15 vezes diferente, fica embaçado, né? É, uma até vai agora. Qual é a diferença? Me explica então. Vou ter que fazer rodízio agora? Me explica. Ponto. Vou ter que bater carteira qual é a diferença? Agora em cada eu cara que entendo. Você pegou. Tem não entendo aqui, a diferença. Ó, quantas a vezes eu já te perdoei? Aqui, ó. É o João, é o Roberto, é o Renato. Não, tem que pegar aqui a carteirinha. Lá, não, meu. Eu não tava lá, não. Eu não tava lá, não. Não, pelo amor de João, Deus. Não. Aí eu sou errado. Aí você... Não, ele é o errado. E quantas ele vezes é você já foi? Ah, tá. Eu só como... Tá. Aí o erro é meu. Aí, João, você acredita? A gente ia jantar junto e ele não me avisava, né? Ele deixava pra me avisar lá no local, que era pra eu pagar a conta, porque ele não tinha dinheiro. Aí vamos jantar? Vamos, amor. Vamos. Me arrumava, me produzia, íamos jantar. Você que pagava? Ele deixava pra avisar que, lá, não, depois não, de comer. Podia ter pelo menos avisado antes, né? Também, não, mas espera lá, ó. Acompanha comigo. Foram coisas que foram acumulando, sabe? Eu sei que ela recebe João. Mais que eu. E eu procurei eu outras pessoas pra poderem satisfazer as minhas vontades. Se a gente vai sair, ela tá crente de que eu não tenho ela condição. Ela vai pagar. Porque eu não tenho a condição. É, mas não tá arrependida? Nunca me importei. Sim, hoje sim. Né, pesou a consciência e resolvi falar. Você porque é uma coisa vezes, que né? Eu não aguentava mais guardar pra mim. Botou a pedra em então cima? Então resolvi falar. Botou a pedra sim. Em cima do se problema? Se ele quiser me perdoar ou não, aí problema é com ele. Não perdoa? É. Vocês têm que conversar. Não. Bom, não então vamos como. Fazer o seguinte. São 15. Fica aí. Não sai daí. É o seguinte. Eu sei de uma coisa sua. Ele veio pedir perdão pra mulher dele. Ela veio espontaneamente? Veio aqui, veio. Mas ela pediu uma condição, não foi? Foi. Não foi uma condição? Foi. Qual foi a condição que você pediu à produção do programa para vir aqui ficar de frente a frente com que o teu ex-marido? Que a amante dele viesse também. Eu mas queria ouvir que a isso? Versão dela. Mas para que isso? Se a gente, você nem que vejo mais ela. Que a amante dele também viesse ao programa? Sim. Mas para que eu se eu não fiquei mais com ela? Dela. Como? É mesmo? Pra quê? Sim. Não tem necessidade disso. O professor amante dele... Ah, tá aí? Onde ela tá? Ela tá no por causa do distanciamento, tá em outro lugar? Mas tá lá sozinha? Ela tá me ouvindo? Qual é o nome dela? Rízia. Alô, Rízia. Bom dia, João. Bom dia. Bota o monitor ali pra eu poder enxergar, pra eu conversar de frente com a Lízia, porque senão eu não vou enxergar nada. De lado, eu não enxergo. Vamos lá. Ô, Lízia, tudo bem com você? Tudo bom. Tá me ouvindo bem? Tô te ouvindo. Lízia, olha, em primeiro lugar, como é que você recebeu a notícia da produção dizendo que a Patrícia, a mulher do Raul, pediu para você vir aqui ao programa? É, a Patrícia exigiu, né, querendo ouvir a minha história, né, e eu vim aqui contar para ela. Então, por que que você, exatamente, por que que você pediu para ela vir aqui? Porque eu quero ouvir a versão dela. A versão dela? Sim, porque que é versão fácil a minha ele vir já até não o basta? Programa, João, e me pedir perdão sem eu ouvir o que ela tem a me dizer. Ô, Patrícia, você tem certeza que você quer isso? Tenho. Ó, é uma situação inusitada. Tem necessidade deixa disso. Deixa eu falar uma coisa. Kizia, ele disse aqui que você não sabia que ela era casada, certo? Não, não sabia. Você não sabia, ele nunca contou pra você. Nunca me contou. Então ela quer que você conte a mulher dele, Patrícia, quer dizer, ex-mulher dele, estão separados, né? Quer que você conte a versão, o que aconteceu de verdade? Então, Patrícia, eu não tenho nada a ver com a sua vida, nem com a vida dele mais. Mas eu venho aqui te dizer que ele é um safado. Mentiroso. Você tá louca? Há duas semanas atrás ele tava lá no meu portão. Aonde isso? Para de mentir, ô louca. Eu nem quero mais saber de você, ô. Você tava me dizendo que me amava. Aonde isso? Você tem, problema na cabeça? Você tá louca? Olha o que você tá falando, mano. Essa aqui é a mulher da minha vida. Ela é a mulher da minha vida. Você foi para um caso. Para de mentira. Você, você tava só foi um lá. Casinho. Não queria nada sério com você. Você era só uma distração. Claro que não. E, meu Deus, em primeiro do céu. Lugar... Você só tá aí pedindo perdão pra ela porque eu não te aceitei de volta. Mas quem não te quer sou eu, fia. Eu não te quero mais. Eu quero claro ela, que ela aqui, ó. Eu quero a Patrícia, não você. Ela é o grande amor da minha vida, você não. Que você louco. Só foi só pra poder eu me distrair. Porque eu tava, sabe, você colocou coisa na minha cabeça, falou que ia me dar, sabe, carinho, atenção, amor, coisa que eu nunca recebi dela.
Patrícia, e aí? O que, que você acha disso tudo? Em 10 anos eu nunca te dei amor e carinho? Você sempre foi ignorante, sempre foi rude. Mas em 10 anos eu nunca te dei amor e carinho? Mulher ignorante, você não vai conseguir nunca nada. Você sempre foi amor. Ó, eu vou dar uma mensagem e volto, vamos ver se ela perdoa ele. Vamos lá. É a hora, é essa sorte agora. Se você é assinante do RedeTV Plus, já está participando dos sorteios, sorte agora. E tem chances reais de ganhar todos os dias. Mas eu sei que você é esperto, está ligadinho na nossa programação. Então não desgruda da tela da RedeTV e fique atento. Quando o QR Code premiado aparecer, ele pode aparecer a qualquer momento, hein? Aqui no canto da sua tela. Quando ele aparecer, seja ligeiro, aponte a câmera do seu celular para ele, pegue seus pontos, você pode triplicar a sua chance de ganhar. Isso mesmo, quanto mais pontos acumular, maiores as chances. É o Festival de Prêmios. Sorte agora! E aí, Patrícia? Perdoa? Não quero, João, porque ele sabe, eu já tive um relacionamento assim. Ah, teve? Já fui traída outra vez. Eu vivi 9 anos com a pessoa e descobri que a pessoa me traía, só não peguei no ato. Ah. Aí eu me separei. Certo. Mas foi uma separação para não ter volta. Ah. E aqui eu acho que não vai ser diferente. Porque ele fala para mim, ele estava falando aqui para a gente que ele não teve mais contato com ela durante esses 9 meses. Mas eu não tive contato com ela, ela está mentindo. Ela alega que há 2 semanas ele esteve junto. Isso. Então, assim, eu não quero mais. Bom, eu não sei. Eu acho que eles têm que conversar. Olha, eu nem vou me meter nesse assunto. Eu nem posso dizer que aquela moça está falando é verdade ou não, porque eu não convivi com eles. Eu não sei, não posso. É mentira dela, João. Eu não sei. Eu não vou dar meu parecer, eu só tô aqui conduzindo, mas que é uma situação estranha, é. É, complicado. Brasil, fica com Deus, um beijo no coração. Tchau, tchau. Sucesso pra vocês aí. Saúde, hein?